E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Auro. Pessoal, estamos aqui de volta com Enten. Estamos onde paramos o episódio de hoje. A gente tem que falar com a Tyson. Bom, simbora, vamos lá procurar ela. Ela deve estar lá embaixo. Simbora, vamos lá procurar ela para ver qual as informações que vamos ter que passar com ela. Ó, tem códice aqui, ó. Cortex. O portal, pessoal, quem quiser ler pode pausar o vídeo, tá? Para estar lendo. Bom, olha lá ela. Então vamos passar as informações para ela. Bora falar. Owen filled me in on what happened. You've got a problem out there. Some kind of Dominion heavy. His people called in the Monitor. We couldn't stop him. And he was there for a Shaper relic? Tore the place apart. Your agent wouldn't give in. Right to the end, she... Well... I know. I'm sorry. She left this archive behind. We'll have my people dig into it. The Dominion really have returned. In force. Damn. I thought spies took everything in stride. We also respect our enemies. Life under Dominion rule isn't much of a life at all. And if they have set their sights on Fort Tarsis... Right. Well, the fort isn't exactly my idea of living the dream, but it is home, and I'd prefer it to remain dictator-free. What can we do? For now, remain patient. I don't want to make a move until I have more information. In the meantime, there's someone I'd like you to meet. Sentinel Bryn. She's sharp, trustworthy, and could use some assistance. Why don't you help her while I look into the Dominion? I'll be in touch. Sentinel Rissabrin, Fort Command. Sentinel, how can we help? Well, we probably shouldn't talk here. Come see me by my desk and my plants. Plants? Right. So, good. I will see you. Okay, then. Beleza. Bloco de lançamento desbloqueado. Freelancer, how's it going? It's Matthias Sumner checking in. By the way, I finally cleared out the clutter from my lab, so I can resume my work. I'll be there, if you need to talk. Beleza. Deixa eu dar uma olhadinha, pessoal, pro biblioteca. A biblioteca, a gente tem itens de interesses. Tá, tem bastante informações aqui. Quem quiser ler pode estar pausando, tá? Patrulheiro, interceptor. Eu não tinha visto essas mensagens, né? Pessoal, pode estar pausando. Sociedade. Nossa, tem muita coisa aqui. Ficar com tudo lido. Beleza, arsenal, dispositivos, beleza, vamos então, dando uma mãozinha, dê um suporte ao Agente Star, falar com o Arcanista, falar com o Freelance Role, falar com o Sentinel Brain, tá. Vamos lá. O que é esse aqui? Tá, vamos dar uma olhadinha. É nessa área que a gente tem que ir, então. Uma área nova aqui do game. Não trust these new freelancers. Só pra ver se não tem nada pra cá. Vamos continuar então. Opa, tem um colecionável aqui. Adicionaram o Cortex. Tá, quem quiser só pode estar lendo que abre, não. Vamos então seguindo por aqui. O que temos pra cá? Vamos dar uma explorada, viu, pessoal? Olha, tem um barzito. Sonar o Codex. Atraso de viagem.
Tá, deixa eu ver o mapa aqui. Max. Medidas preventivas. O Bárbaro. Dado uma mãozinha. Vamos lá então. Opa, tem aqui também. Cortex. Anúncio, o governo está morto. Quem quiser ler novamente pode estar pausando o vídeo. A gente tem que vir. Opa, eu vou adicionar no Cortex. Hino da criação. Adicionar. Ok, quem que é você? Hey, you're a freelancer, right? I've heard things about you. What kind of things? Some of the Arcanists said you stopped a cataclysm. Or a giant Ursix? Or both? That was me, yeah. Who is kind of both. Interesting. You're one to watch. I don't want to say too much just yet, but be mindful. A lot of eyes will be on you soon. What does that mean? It means this is the time to show what you're made of. Não entendo. Encaro qualquer coisa. You've got a contract for me. I'm happy to hear it. Not a contract, exactly. Have you ever heard of the Path to Glory? It's like a ranking of Lancers, right? That's not all it is. There are certain rewards offered to those on the path. Rewards offered by who, exactly? The Emperor. Put yourself on the path, freelancer. What you do will matter. I promise. No. Eu vou seguindo as setas aqui. Eu preciso fazer a missão. Como eu entro aqui? Tá, a gente vê falar com ele, adicionar o Cortex. O hino da criação, quem quiser novamente pode estar pausando, viu pessoal, o vídeo. Vamos pegar o outro aqui. Opa, tempestade. Quem quiser pode estar pausando também para estar lendo. Vamos falar com ele então. My savior. And the reason scars aren't feasting on my liver right this minute. Bloody scars. The spike in their activity has really thrown off my research. What are you working on exactly? I'm looking for a lost Arcanist text known as the Elysian Manuscript. It was inscribed by early members of our order and has been lost for generations. Some Arcanists believe that their writings could help us predict the behavior of Shaper instruments. Imagine knowing Varelic will create firestorms or scorpions or shatter you into 1,000 pieces. We could keep people safe. Indeed. Every little piece of knowledge we can scrape together helps. You're making progress? The heroic work done by my assistants, may they continue to seek answers beyond this life, led to a discovery. Turns out there was a far more ingenious way to pass knowledge along. Invisible. Runes. Invisible? Runes. Yes. How do I... Aha! I piqued your curiosity. You'll just have to continue on this adventure to find out, won't you? My, our research has revealed a potential site that may answer our questions. Just point me in the right direction. Tá, verde escuro, instruções, a casa faz uma... Tá. Só quem quiser pode estar... pausando para... Lê. Beleza? Ver no escuro. Investiga as runas ocultas. A gente tem que investigar as runas ocultas então. Uma nova área, né, que a gente não tinha explorado ainda. O jogo liberou. Eu vou fazer o seguinte, eu vou. Não vou ficar vendo mais nada, senão a gente vai ficar enrolando. Opa, licença. Vamos para o nosso. Para a nossa lança. Iniciar a expedição. Missão prioritária, ver no escuro, configurações de privacidade, privado,
Iniciar. Manter como privado. E vamos iniciar a nossa expedição e fazer a missão. Pessoal, lembrando, se você caiu de paraquedas aqui, não se esqueça, dê um apoio pro canal, deixe o seu like, se inscreva, compartilhe, comente, ajuda demais o crescimento. Dê uma conferida no início dessa série, nas outras séries no canal, são todas supimpas. Também dê uma olhada na descrição, tem minhas redes sociais, tem meu outro canal, vai ajudar demais todo o crescimento. E aproveita também e comenta qual é o próximo jogo que às vezes você queira e você quer que possa estar aparecendo no canal. Aqui comente, eu quero que apareça tal jogo, quem sabe às vezes ele pode estar aparecendo aqui no canal, né? Eu quero tal jogo. Se tiver bastante demanda, bastante like no comentário, né? O pessoal fala, não, traz esse jogo mesmo. Eu posso estar providenciando para estar trazendo para vocês. Beleza? Então, não deixem de comentar, que é muito importante o seu comentário. Ah, e também nas páginas do Facebook, Instagram. Me seguem lá. Opa! Tá, ele tá carregando toda a interface, cara. Não tá carregado ainda. Patching in Arcanist Matthias. So how did you learn about where we're headed? From burial field notes. There was something the writer wasn't saying. Something important they didn't write down. I'm certain of it. So you had a hunch. A hypothesis. Right. What secrets must they hold? Let's find out. Tá, a gente vai investigar então. Investigar as funas. Descer mais ali ainda. Tá renderizando tudo ainda. Ó. Porque é pesado. Vamos lá, tem um animal lendário. Aqui ó, tem que interagir com isso aqui. Interagindo. Cheaper object across from the marker is made for echoes. Got it. Let's build a fire. Beleza. A gente tem que inspecionar lá. Opa. Ah, tá. Eu vou ter que reunir. São 12? Putz, grilo. São 12.
já foi. It's working, but the marker won't trigger without a larger shift in energy. More echoes needed. Eu tenho que pegar os orbes. Mas onde que tá? Ah tá, ele tá me dando a localização dos morbs. Opa! Achei. So many echoes required. This site was chosen to make this task difficult. Aqui um outro morb. Of course. How'd you learn about these hidden runes we're looking for? Tô com dois. The moment I realized the great need for secrecy in our history, it opened up new ways to look at the research I already had. Cadê? Don't worry. Achei. Corre. Levar de volta o quatro. Ela tem que achar mais morb então. Eu só vou fazer o seguinte. No próximo vídeo eu vou continuar. Eu acho que eu vou catando os morbs em off. A hora que faltar o último, eu cato e volto aqui com vocês. Beleza, pessoal? Vou nessa. Tudo de melhor sempre. Não esqueçam de se inscrever, deixar o seu like, comentar e compartilhar o canal. Ajuda demais o crescimento. Beleza? Vou nessa. Tudo de melhor sempre. Valeu, falou e fui!